O programa Saber Direito desta semana é com o professor Jonathan Vita. O curso é sobre direito tributário. Tem dúvida sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o www.tvjustiça.jus.br. Olá, sou Jonathan Barros Vita, professor de direito tributário, advogado, contador, conselheiro do CARF, conselheiro do Conselho Municipal de Tributos do município de São Paulo, juiz do Tribunal de Impostos e Taxas. Estou aqui para nesse curso de Fundamentos da Tributação Internacional falar sobre nessa última aula Direito Tributário Internacional. Então já tendo nas aulas anteriores visto o direito internacional, como ele funciona, como os tratados são produzidos, na segunda e terceira aula, entendendo como o direito tributário se relaciona com a matéria internacional e como funciona e quais são as especificidades dos tratados internacionais assinados, ratificados pelo Brasil, agora, e depois vendo o planejamento tributário na teoria, na prática, vendo quais são as complexidades atuais, vamos ver um pouco do desenvolvimento do sistema tributário brasileiro sob a perspectiva do direito tributário internacional e cabe aqui rememorar o que é direito tributário internacional direito tributário internacional é um direito tributário direito interno de um determinado país que tem o que elementos de estraneidade elementos de aplicação entre estados diferentes e o que significa de fato isto significa que são regras do direito tributário de um país que são aplicáveis, por exemplo, a rendas localizadas em outros países, mas para tudo isso precisamos sempre de um elemento de conexão, de um elemento de atração que permita essa ideia de força de atração dessas rendas internacionais por um determinado país. O que ocasiona conflitos, ocasiona uma série de Problemas aplicativos, mas é necessário para que os estados mantenham o seu funcionamento e retenham bases tributárias. Essa disputa entre Estados, essa competição entre estados para reter bases tributárias é simétrica, como já foi dito em outra aula, a disputa e ideia de competição entre Estados. E como se dá essa competição? Como se dá essa atração dessas rendas? Como isso aconteceria? Através de normas jurídicas que têm um critério espacial justamente aberto. Normas jurídicas que, através dessa mudança do critério espacial, elas passam a não ter uma tributação territorial. Ou seja, o critério espacial da regra matriz de incidência ele deixa de ser o quê? idêntico a o elemento de validade espacial. A norma é válida no território brasileiro, mas a sua aplicação não está limitada ao território brasileiro ou parcela do território brasileiro. Ela tem bases, ela permite a tributação em bases universais ou o que se chama na versão clássica worldwide taxation ou seja, tributação em bases mundiais. Dentro desse contexto, é importante dizer que essa tributação em bases mundiais, ela permite justamente o quê? Ela permite essas tributações desses fluxos, evitando que pessoas deixem dinheiro no exterior, impedindo sua tributação dentro do Brasil. Dentro desse contexto, como isso se operacionaliza? Como isso se contextualiza no caso brasileiro? Isso se contextualiza apenas depois de 1995. A Lei 9.249 ela esquece a tributação em bases territoriais, que era vigente até então no direito brasileiro, e passa a permitir justamente uma tributação em bases universais. Como dito antes, a chamada Worldwide Taxation. E parece que só a partir daí que o Brasil, ou seja, o Brasil entendido aqui como sistema tributário brasileiro, passa a se preocupar com essas situações. O que é muito interessante. Então, antes, o Brasil tinha uma, duas regras que tratavam sobre fluxos transnacionais. A regra já dita na aula passada, de quando fossem transferidas rendas, ou seja, qualquer tipo de fluxo de capital fossem para países com tributação favorecida, é que haveria o quê? A incidência de uma alíquota majorada na retenção na fonte. Mas isso não esgota a criatividade, isso não esgota nem impede a erosão das bases tributárias. E a partir daí o Brasil começa a perceber que ele precisa se inserir. Como um ator global. Então, o que estava sendo discutido desde meados da década de 60, desde meados da década de 50, quando se formulam os modelos de tratados para evitar a dupla tributação, justamente com essa preocupação de alocar, é, alocar receitas tributárias, alocar bases tributárias em vários, vários países, o Brasil somente na década de 90, na metade da década de 90, é que passa a se preocupar. Com isso, e permitir justamente essa tributação em bases universais. O que é, digamos assim, um pouco de, dessa tentativa do sistema jurídico de acompanhar a globalização econômica, no caso concreto. Então, o Brasil, com muito tardar, conseguiu, pelo menos, criar uma regra de tributação em bases universais para as pessoas físicas e para as pessoas jurídicas. Dentro desse contexto, como dito antes, o que permite juridicamente essa tributação em bases universais? O que permite essa tributação em bases universais é justamente a ideia dos elementos de conexão, que tem essa vis atrativa, essa força atrativa, que dão essa força atrativa ao sistema tributário brasileiro. Esses elementos de conexão, eles são justamente o que, aberturas semânticas do critério espacial da regra matriz de incidência tributária, que permitem tributação em bases universais, porque eles dizem, essa regra não será aplicada somente ao direito brasileiro, mas pode ser aplicada a sujeitos que tenham vinculação com o território brasileiro. E o que é que se entende por vinculação? A ideia clássica de Fonte e residência. Então, se classicamente se tem a ideia de tributação na fonte, tributação na residência. Então, a empresa está constituída em um determinado estado, então ela é residente em um determinado estado. Admitindo que ela passou por todos os testes, por exemplo, do artigo 4 do modelo OCDE. Então, se isso ocorreu vamos considerar ela residente como sendo residente em um estado. E a fonte, a fonte pagadora pode estar em outro estado. Fonte pagadora significa a mesma coisa de um estado onde está localizado, por exemplo, o banco que está pagando, não significa isso. Isso demonstra justamente que a complexidade crescente da sociedade contemporânea, ela cresce exponencialmente. Por quê? Muitas vezes o que acontece é o produto, uma mesa, essa mesa será produzida aqui no Brasil. Mas o desenho foi feito por um sujeito que está no Japão. Os materiais foram trazidos da Alemanha. O sujeito que veio montar essa mesa, ele é alemão. E veio um finlandês para fazer Digamos assim, para dar o acabamento final nessa mesa. Isso com bens corpóreos é muito simples. Agora, e com bens incorpóreos? Como fica essa complexidade? Como se dão esses pagamentos de software adquirido na internet por uma empresa brasileira, mas essa empresa que vendeu o software é americana, mas você paga no cartão de crédito que é seu, mas foi emitido por um banco suíço e o creditamento disso vai se dar na Letônia? Onde é a fonte do rendimento? É fonte brasileira? Sim. Foi pago no Brasil? Não. Foi pago através de instituição financeira brasileira? Também não. Então, vejam que fonte não necessariamente significa de onde o dinheiro nesse sentido saiu. Mas fonte significa o local onde se origina justamente o serviço ou o bem ou a mercadoria ou o que quer que seja, ou o direito que dá margem a uma contraprestação financeira. Então, a residência é o local onde fisicamente a empresa está, ainda que seja uma empresa virtual, ela tem de ter uma residência física de alguma forma, e a fonte é justamente o local de onde sai esse valor. E essa ideia, então, de fonte e residência, elas são apropriadas dentro da ideia. Do, do critério espacial da regra matriz de incidência. Quando você olha para o critério espacial da, do imposto sobre a renda, você tem qual é o critério material? Aoferir renda. Onde? Quando? No momento da oferição da renda por regime de caixa ou regime de competência. Onde essa renda é auferida? Não é onde essa renda é auferida, é por quem ela é auferida e como ela vai ser atraída pelo sistema jurídico brasileiro. Então se tem justamente o critério de conexão material, ou chamado critério de conexão material, e o critério de conexão justamente formal. Fonte, residência. Material, formal. Critério pessoal, por exemplo. Vários países usam estratégias diferentes dentro desse contexto. Um exemplo de estratégia, e que todos conhecem também esse caso concreto, é o caso agora do, de uma rede social bastante conhecida, que tem um sócio originário dessa rede social, que é brasileiro, e que esse sócio tinha residência americana e cidadania americana, porque ele tinha o green card, e decidiu se mudar para Singapura, que na aula passada mencionamos que tem tributação sobre renda quase com a alíquota. Zero. Mas o elemento de conexão utilizado pelo direito americano, direito tributário americano, qual é? É o critério de conexão baseado exclusivamente na cidadania. Então, o fato de ser cidadão americano atrai, inclusive, outras espécies de renda. Você não é residente nos Estados Unidos. Você não tem fontes americanas, mas você é cidadão americano e é considerado como se residente fosse para fins fiscais. Porque a residência fiscal é diferente dos outros tipos de residência. Existe a residência eleitoral, existe a residência de domicílio civil e existe a residência tributária. Então, quando se quer sair de um país, você tem de perder também, ou pedir para perder. A residência fiscal daquele determinado país. E esse foi exatamente o caso que eu estou contando, em que o sujeito era brasileiro, morava nos Estados Unidos com cidadania americana, decidiu sair dos Estados Unidos e foi para Singapura. E lá em Singapura pediu renúncia da cidadania americana. Por quê? Porque quando essa empresa foi à bolsa todo o valor do ganho de capital ferido deveria ter sido pago nos Estados Unidos. Entretanto, como ele não era mais residente, ou seja, não existia mais esse elemento de conexão de natureza exclusivamente pessoal, ficou-se os Estados Unidos, no caso, ficaram impossibilitados de pedir a tributação esses valores. Então, o critério espacial da regra matriz de incidência sofre uma revolução com o direito tributário internacional. E essa revolução é a permissão, justamente, para tributação em bases universais. E essa tributação com bases universais é o que permite, justamente, que os países comecem a se alinhar. Hoje, encontrar um país com tributação eminentemente territorial é uma raridade porque quê? Quase todos os países do mundo vêm adotando justamente o sistema de tributação em bases universais. Hoje, incrivelmente, países com tributação favorecida ou regimes com tributação favorecida é que são aqueles com em com tributação, desculpe, em bases territoriais. Então vejam como houve uma mudança drástica do sistema e como demorou muito tempo para que o Brasil de fato se alinhasse essas práticas internacionais. Então agora vamos para a pergunta. Olá professor, meu nome é Neila Almeida e a minha dúvida é: por que as regras do direito tributário internacional são harmonizadas entre si? Neila, muito interessante a pergunta. Essa harmonização se dá por conta da competição entre os estados. Os estados começam a competir por bases tributárias. Então, elas acabam se harmonizando dentro de um sistema de, de, de quase darwiniano, quase dentro de uma ideia de, de evolução desses sistemas jurídicos, de uma seleção natural. Essas estruturas vão sendo colocadas, vão se criando novas estruturas, vão se criando novas ideias. E essas ideias, justamente, elas vão o quê? Elas vão sendo apropriadas pelos outros países. É óbvio que esse lapso temporal brasileiro, que eu mencionei antes, é muito grande, mas cada vez mais esse lapso vem se encurtando. Então, saem novas regras em um mês nos Estados Unidos, depois de um ano verificam-se que essas regras são regras úteis, são regras que têm uma característica útil para o sistema americano, e vamos então replicar o modelo dentro do direito brasileiro. Regras, por exemplo, que não funcionam mais em um determinado país são modificadas por aspectos operacionais. Nós vamos ver, por exemplo, quando falarmos mais à frente dos preços de transferência, que o Brasil encontrou uma solução muito inteligente para resolver os problemas que afligem, por exemplo, a Argentina na sua legislação de preços de transferência. E a Argentina está estudando o sistema brasileiro para tentar migrar para o sistema brasileiro já tive a oportunidade, por exemplo, de escrever um artigo sobre os países com tributação favorecida e o novo regime que vem sendo vinha sendo desenhado no Brasil àquela época para uma revista italiana na qual a ideia era justamente tentar ver a partir daquele material, a partir daquele estudo de legislação o que eles poderiam fazer para modificar o sistema italiano. então, o direito tributário internacional é Basicamente formado por estruturas que vão sendo repetidas, que vão sendo é, entendidas como análogas entre si. Bem, pensando que no início da aula falamos sobre o que é direito tributário internacional, como esse direito tributário internacional se operacionaliza através justamente daquela abertura semântica dada pelo critério espacial da regra matriz de incidência tributária. E entendendo justamente quais são os elementos de conexão, cabe agora estudar algumas das outras regras do direito tributário internacional brasileiro. E por que falo algumas das outras regras? Porque já falamos de algumas delas no decorrer das aulas anteriores. Como, por exemplo, a regra do limite de dedutibilidade, como, por exemplo, a regra que trata sobre países com tributação favorecida, a consequência da não, não possibilidade de transferência de residência fiscal, a consequência da indedutibilidade de custo nesses países, que são exemplos do direito tributário internacional. E esses exemplos do direito tributário internacional, esses exemplos de normas anti-alusivas nacionais, lembre-se sempre que, elas têm de se relacionar com os tratados para evitar a dupla tributação. Elas não podem vir em detrimento dos tratados para evitar a dupla tributação. E dentro desse contexto, qual, historicamente, após essa mudança de paradigma da territorialidade para a universalidade, qual é o primeiro conjunto de regras do direito tributário internacional brasileiro, após 1995? Esse primeiro conjunto de regras internacionais do sistema tributário brasileiro, desculpe, de regras do direito tributário internacional do sistema brasileiro são as regras dos chamados preços de transferência. E o que são os preços de transferência? Preços de transferência são preços nas transferências. E a contabilidade ajuda a explicar que são preços nas transferências. Preços são o quê? Algo que é precificado. Preço é um valor acordado entre duas pessoas, com contrapartida de algum determinado bem, objeto, enfim. É um, uma das obrigações do comprador, por exemplo, é pagar o preço. E isso é acordado dentro de um determinado contexto. Qual é esse contexto? Esse contexto é de um mercado. Então, dentro desse contexto do mercado, se tem justamente o estabelecimento de preços entre partes independentes. E o que são transferências para a contabilidade? Transferências para a contabilidade são quando a empresa A, que faz parte de um grupo, junto com a empresa B, transfere um bem para essa empresa B. Então, as empresas transferem entre si valores a título de bens, mercadorias, serviços, direitos, enfim, então, dentro desse contexto, preços e transferências são termos antagônicos, porque preços são em condições de livre mercado e transferências são em condições de não livre mercado. Então, por que falar em preços de transferência? Justamente para evitar a erosão das bases tributárias. Porque imagine só. Imaginando que o Brasil tem uma carga tributária do imposto sobre a renda de 34% e existem países que têm de 12.5% de 10%, como é o caso a Irlanda atualmente é 12.5%. Você simplesmente faria o quê? Criaria uma empresa na Irlanda. Essa empresa da Irlanda compraria as mercadorias enviaria direto, por exemplo, para a empresa brasileira e você colocaria o preço das mercadorias brasileiras o mais alto possível. Peraí, mas por que o mais alto possível? Porque todo o lucro ficaria na Irlanda e seria tributado na Irlanda, enquanto a parcela de lucro brasileira seria muito pequena. Então vejam como começou-se a investigar essa situação dos preços de transferência. Que isso, reitero, Remonta à década de 60. Os tratados para evitar a dupla tributação, como dito na aula passada, eles têm o artigo nono que fala das empresas vinculadas. Então, a, a gênese das regras dos preços de transferência estão justamente no artigo 9 do modelo OCDE que não traz, é, não traz critérios, traz comentários traz é, relatórios sobre preços de transferência. Mas cada país acaba internalizando isso de uma maneira diferente. Tanto é que até a forma de percepção do que se chama de arm's length, o que é arm's length? É a distância do braço. Então, você quer um preço nessas transações entre partes vinculadas que esteja à distância de um braço, ou seja, em condições de livre competição. Em condições de livre mercado. Então, como compreender isso e como formular, então, esses preços nas transferências? E aí surgem justamente os métodos dos preços de transferência. Métodos esses que na legislação brasileira tiveram uma mudança justamente no ano de 2012, com validade a partir de 2013. Esses métodos se agrupam e aplicáveis, lembrando, tanto as importações como as exportações, e aplicados a importações/exportações e de que? De bens, incluindo mercadorias e serviços. Não se aplicando então a o pagamento de juros e não se aplicando também ao pagamento de direitos. Esses dois outros grupos de fluxos de capital serão tratados posteriormente. Então, os métodos clássicos dos preços de transferência são justamente agrupados tanto para as importações como para as exportações em três grandes grupos. Tentando simplificar ao máximo aqui. Não vamos entrar aqui nas especificidades do artigo 18, artigo 19, artigo 20, 21, 22, 23 e 24 da lei 9.430. Mas vamos aqui falar em linhas extremamente gerais. Primeiro dos métodos são métodos de comparação independentes. Como é que funciona uma comparação independente? Se vai justamente ao mercado, se verifica, existem mercadorias idênticas, existem mercadorias similares. Por quanto essas mercadorias são vendidas? Como essas mercadorias são vendidas? E a partir daí se estabelece um preço parâmetro. E esse preço parâmetro vai substituir o que? Substituir o preço que foi declarado para a operação para os fins exclusivos de imposto sobre a renda e contribuição social sobre o lucro líquido. Então você tem mercadoria, mercadoria qualquer, cadeira, por exemplo, para escritório. Essa mercadoria você tem bens similares. Então você vai verificar o mesmo país de origem, o mesmo país de destino, quantidade parecida. Essas cadeiras são idênticas, são idênticas. Essa relação é entre partes não vinculadas. Então vamos substituir o valor declarado daquela operação entre partes vinculadas. Dentro desse método, é claro que existem problemas, como falar justamente de o que é similaridade? Qual é a diferença entre algo similar e algo não similar? Qual será que o grau de similaridade é diretamente proporcional à possibilidade de uma equalização do valor dessas operações no mercado definitivamente? Então temos um método que trata Dessas comparações independentes de maneira clara e direta, tanto na importação como na exportação, que são os métodos chamados de preço sob cotação, é, preços independentes comparados, desculpe, na importação e preço de vendas nas exportações. Mas com a Lei 12.715, de 2012, Houve a criação de dois outros métodos, um para a importação e outro para as exportações, que tratam sobre o mesmo objeto, que é o método de preço sob cotação na importação e, para a exportação, preço sob cotação na exportação. E o que são esses dois métodos? São rigorosamente a mesma coisa, sendo que existe um pequeno detalhe. E qual é esse pequeno detalhe? É que o valor de negociação em bolsa de commodities, ainda que não se saiba bem o que, é, o que são as commodities, eles serão utilizados como fundamento desse preço sobre cotação na importação. Ou seja, commodity, mercadorias idênticas, ao invés de utilizarem de maneira mais clara o, met, o método preço do. Dos, dos preços independentes comparados, decidiram criar esses dois novos métodos, o que de fato não representou uma grande radical mudança, porque na aplicação prática do dia a dia, a Receita Federal já usava esses métodos. Segundo grupo de métodos, segundo grande eixo temático, são as desconstruções. Então, são métodos de desconstrução. O que, é que significa um método de desconstrução? É muito simples. Você tem a operação entre A e B, que são partes vinculadas, em que você não sabe o valor dessa transação. Mas B revende para alguém, dentro daquele outro país. Então, como encontrar o preço entre A e B? Pegar o preço entre B e C retirar custos e lucro então você desconstrói a operação seguinte para chegar à operação pretérita. Quais são esses métodos de desconstrução? São justamente o método na exportação de preço de venda por atacado no país de destino incluindo lucro, preço de venda a varejo no país de destino, desculpe diminuído do lucro e preço de venda a varejo no país de destino diminuído no lucro e para as importações são os clássicos chamados preço de revenda menos lucro que antigamente era o preço de revenda menos lucro 20 e 60 que aí dependeria do grau de industrialização e foi uma das coisas que mais causou problema e passamos aqui a Preço de revenda menos lucro de 20 e 40 que seriam setoriais. O que tornou muito mais fácil essa aplicação. E aqui vem justamente aquela remissão histórica que eu falei a como o direito brasileiro conseguiu um bom critério. É o melhor critério? Não necessariamente. Ele reflete a operação real? Não necessariamente. Mas permitiu durante muitos e muitos anos a aplicação do. Desse método de desconstrução. O terceiro grande grupo de métodos é, são os métodos sob o guarda-chuva, digamos assim, da reconstrução. Então você tem a operação entre A e B, que é justamente a operação sob análise. E o que você faz? Você tenta reconstruir essa operação anterior. Você pega quais são os custos de produção. Qual o lucro estimado para uma empresa desse setor dentro desse contexto? E você tenta reconstruir aquela operação anterior. Quais são os métodos que se encaixam dentro desse contexto? Justamente, na importação, o custo de produção mais lucro, e na exportação, o custo de aquisição ou de produção mais tributos e lucro. Então é simples verificar isso. É claro que esse método tem uma dificuldade assim extrema, principalmente nos casos de importação, porque conseguir os dados de fornecedores daquele fabricante em outro país é algo praticamente impossível. Então, dentro desse contexto, esse método tem uma dificuldade de aplicação, mas com trocas de informação, com boa vontade dos contribuintes, esse método acaba sendo aplicado. Então, vejam que a partir desses três grandes métodos, nós conseguimos pelo menos entender a mecânica dos preços de transferência quando lidamos com o que? Mercadorias, ou seja, bens de forma geral e serviços. Ainda que em muitos casos isso seja muito difícil. Muito difícil por quê? Porque muitas vezes os equipamentos são específicos. Não existem formas. Claras, Não existem comparáveis no mercado ou eles mesmos nem são vendidos. Porque, se você faz, por exemplo, um molde para a produção de uma determinada peça, quanto você vai pagar naquele molde? As especificações técnicas daquele molde são algo de sigilo comercial. Então, esse molde não será revendido para outras pessoas. Então, é nisso que repousa, digamos assim, várias das operações, a dificuldade de se compreender. O valor de transação para fins e preços de transferência. Já em relação à forma de aplicação desses métodos, outra mudança legislativa. O Brasil, até justamente o ano de 2012, tinha uma aplicação que era o que se chama, chama no jargão internacional de best method. Ou seja, o método mais benéfico para o contribuinte era aquele que seria. Utilizado. Agora passamos justamente para uma ideia diferente. Passamos para uma ideia de qual o método que melhor se aplica ao caso concreto. Então, se você tem um objeto quase comoditário, ou seja, quase uma commodity, quase um bem que não tem, que são classificados de maneira muito generalizada, por que você vai usar o método de preço de revenda menos lucro? Por que você vai usar um método de reconstrução? Não faz muito sentido. O que faz sentido é você aplicar métodos de preços independentes, comparados. Você pega transações com outras partes, pega transações entre outras partes não vinculadas e tenta justamente delimitar esse método para a importação ou exportação, claro. Mas então, esse, então a nova forma de determinar e de escolher. O método é uma forma de escolher o método a partir daquele que se aplica melhor ao caso concreto. Prosseguindo, então, estudados esses vários métodos, estudados as mercadorias, os bens e os serviços, vamos então estudar os dois elementos que estão fora dessa análise, que é justamente são justamente os juros e os direitos de propriedade, direitos de forma geral, mais especificamente o que é mais normal, a propriedade intelectual. Os juros são é muito simples. Antigamente se tinha uma regra geral que tratava e lidava justamente com um valor médio de imposto, de desculpa, de taxa de juros, LIBOR, etc, etc. E hoje esse valor passa a flutuar e o número de operações sob exame é maior. Já no caso de direitos é, Tem-se uma regra muito antiga, de fato muito antiga, que remonta justamente à década de 50, à década de 60, em que se estabelecem percentuais fixos de dedutibilidade. Ou seja, independentemente da carga de propriedade intelectual, não vão ser dedutíveis esses valores. Então agora vamos passar, a partir dessa visão muito sintética dos preços de transferência, à pergunta. Olá, professor. Meu nome é Carmen Amorim e queria saber por que ocorreu a criação do método preço, do preço sob cotação na importação. Carmen, muito boa pergunta. De fato, essa criação do método sob cotação na importação e na exportação, a origem histórica dela é porque, aparentemente, alguns contribuintes, em caso de venda de commodities, não estavam querendo utilizar o preço sobre cotação preço, os preços independentes comparados e queriam justamente fugir desses valores de negociação na bolsa então essa origem histórica vem dessa tentativa de burla desses métodos haveria a necessidade da criação de um novo método talvez não o que poderia ter ocorrido era simplesmente obrigar a esses, esses sujeitos para que eles demonstrassem de fato que a mercadoria vendida era vendida por um valor diferente daquele vendido em bolsa de valores. Lembrando que, mesmo essa venda em bolsa de valores, ela tem flutuações, tem uma série de outros problemas subjacentes. Então, a criação de mais um método foi uma complexidade que poderia ter sido resolvida de uma maneira indireta. Então, agora vamos passar. Para a terceira e última parte dessa aula de direito tributário internacional. Então, vimos antes como se abre o direito tributário internacional, como ele funciona, o que são os preços de transferência, quais são os seus métodos, e agora vamos continuar nessa escada histórica, passando agora por um outro instituto clássico do direito internacional em que foi incorporado perfeitamente ao direito brasileiro, que é são as regras chamadas regras de CFC legislation, ou seja, Controlled Foreign Corporation legislation, ou seja, regras de empresas controladas no exterior. E o Brasil fez uma importação dessa ideia de empresas Coligadas e controladas no exterior, justamente no artigo 74 da eterna medida provisória 2158, dígito 35, que faz parte daquele conjunto de medidas provisórias anteriores à modificação constitucional, em que ela, essa medida provisória será eterna até que seja revogada. E o que fala esse artigo que deve ser interpretado em conjunto com o artigo 43? Do Código Tributário Nacional, que também sofreu modificação no mesmo ano de 2001, ele diz o seguinte: que quando os lucros forem oferidos em empresas coligadas ou controladas, localizadas no exterior, ele automaticamente é incorporado ao direito brasileiro. E como isso acontece? Através de um, uma técnica que é chamada de transparência. Fiscal. Entretanto, criou-se uma gigantesca celeuma em relação ao assunto, inclusive com a ação direta de inconstitucionalidade julgada pelo Supremo Tribunal Federal, que é a ADIM 2588. E vamos tratar dela daqui a pouco tempo. Esse problema das regras CFC, ele Remonta inclusive ao próprio modelo OCDE. Então, como atrair essas rendas tributárias? Em qual tempo atrair essas rendas tributárias? Elas vão ser atraídas automaticamente ou se vai permitir um diferimento no pagamento do imposto? E vários países disseram não: deixar essas rendas em outros países somente aguardando a vinda dessa renda para o o país destinatário é de fato perder uma oportunidade de tributação presente. Então criaram-se essas regras dentro desse contexto e dentro da OCDE há divergências. A Bélgica, por exemplo, acha que essas regras CFC seriam incompatíveis com o artigo 10 dos tratados para evitar a dupla tributação. Então, enquanto as regras de preços de transferência seriam alinhadas justamente as ideias dos tratados para evitar a dupla tributação, porque há uma previsão expressa no próprio tratado. Aqui existem países, mais especificamente a Bélgica, que tem uma posição contrária à compatibilidade entre a CFC e os tratados internacionais. E como esses tratados para evitar a dupla tributação prevalecem sobre as leis internas, na realidade não poderiam ser aplicáveis. Entretanto, essa não é a posição Brasileira, e não é a posição da maioria dos países que fazem comentários ao modelo OCDE. A posição brasileira, ela é de que há compatibilidade plena entre essas regras. E como é, então, esse desenho dessas regras CFC no direito brasileiro? Esse desenho das regras CFC no direito brasileiro vem dizendo que são considerados como auferidos os lucros, nunca os prejuízos, no momento de sua é, destinação no estado, no outro estado onde está localizada essa empresa. E por que eu falei de lucros e não de prejuízos? Porque os prejuízos não são compensáveis imediatamente. E isso, apesar de inicialmente ser algo que aparenta ser criticável, na realidade tem uma razão de ser. Se se deixasse permitir essa incorporação dos prejuízos também ao direito brasileiro, esses prejuízos poderiam ser compensados duas vezes, uma no Brasil e uma também no exterior, quando fosse oferida uma nova renda. E esse controle seria extremamente difícil. Então, por conta disso, deixa-se esses prejuízos de lado e permite só que os lucros sejam oferidos diretamente. Dentro dessa oferição, esse caso acabou vindo ao Supremo Tribunal Federal para discutir a constitucionalidade dessa legislação. E esse, esse caso foi muito peculiar. Por quê? Por um motivo muito simples: a composição do Supremo vem sofrendo modificações. E, a, e tivemos um caso em que houve. Existiram vários votos diferentes. Dentro, dentre esses votos, alguns votos vieram muito posteriormente sobre temas que não foram, tratar, não foram tratados nos primeiros votos. Então, na realidade, esse caso acabou criando uma situação novamente indefinida, porque com o último voto, que foi o voto do ministro Joaquim Barbosa criaram-se quatro divisões possíveis, sendo que somente duas delas de fato tinham sido votadas pelos demais ministros. Então o que tivemos foi basicamente temos coligadas e controladas no exterior. E abaixo dessa ideia, o ministro Joaquim Barbosa trouxe a ideia de coligadas em países com tributação favorecida, controladas em países com tributação favorecida, Coligadas em países não tributação favorecida e coligadas não tributação favorecida. Então, dentre essas quatro situações, o que foi declarado constitucional? Controladas em países com tributação favorecida. Nisso aí, a transferência imediata. O que foi considerado inconstitucional? Coligadas. Localizadas fora de países com tributação favorecida. E sob o que restou a situação indefinida? Controladas fora de países com tributação favorecida e coligadas em países com tributação favorecida. Então, isso será equacionado de alguma forma em algum momento histórico. Agora, é interessante que essa discussão que ocorre no Supremo Tribunal Federal. Ela se reproduz também nas esferas administrativas. E o CARF, o Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, ele já teve a oportunidade de julgar esses casos sobre essa regra do artigo 74 da Medida Provisória 2158 dígito 35. E qual foi a decisão? É muito interessante. Porque temos, e esse caso eu vou ter de chamar pelo nome, o chamado caso Eagle 1 e o Eagle 2, igual era o nome da empresa envolvida. E por que esses dois casos são tão interessantes? Porque há uma, no caso Igor 1, se dá provimento ao recurso do contribuinte, e no caso igual 2, que é uma situação idêntica, se nega provimento ao recurso do contribuinte. E por que houve essa discrepância de julgamento? Por um motivo peculiar: houve uma mudança na argumentação da Fazenda Nacional, da Procuradoria, da Fazenda Nacional, da representação fiscal junto ao CAF. Inicialmente havia um foco sobre regras de transparência fiscal, se dizendo que essa, essa lei que tratava sobre coligados e controlados no exterior seria uma regra de transparência fiscal, em que aí era uma discussão se era regime de caixa, regime de competência, que é, foi inclusive mencionado nos debates pelo voto do ministro Teori Zavascki. Mas essa discussão acabou tendo ganho de causa para os contribuintes, porque o artigo 7 do modelo OCDE diz que os lucros serão tributados somente no país onde eles foram auferidos. Entretanto, após ter perdido esse caso concreto, há uma mudança de entendimento da Procuradoria. E ela passa a dizer que essa regra não seria uma regra CFC ela seria uma regra de distribuição ficta de dividendos. E o que é distribuição ficta de dividendos? São dividendos, ou seja, parcela dos lucros auferidos, que seriam distribuídos de maneira fictícia, ainda que não houvesse trânsito de capitais. E essa mudança sutil, ela é importante por quê? Ela é importante por um motivo simples. O artigo 10 já foi citado, dos tratados para evitar a dupla tributação, ele não, nada fala sobre distribuição ficta de dividendos, exceto nos tratados com a Áustria e a Espanha, por exemplo, em que há uma previsão expressa dizendo que não pode haver distribuição ficta de dividendos para fins fiscais. Mas para todos os outros países, não há regra específica falando sobre distribuição ficta de dividendos. E o segundo passo é dizer: não, os dividendos de empresas estrangeiras. Sendo enviados para o Brasil, eles são justamente tributáveis pelo Imposto sobre a Renda. Ainda que não seja clara essa interpretação na Lei 9, 9249. Então vejam que interessante. A mudança de estratégia da Fazenda Nacional faz com que eles peguem um caso que era derrotado e transformem em um caso vencedor. E agora vamos para a terceira pergunta. Olá, professor. Meu nome é Ana Luiza e eu gostaria de saber a regra de tributação das coligadas e controladas no exterior do artigo 74 da MP 215835. São de fato regras CFC, Controlled Foreign Corporation? Ana Luísa. Obrigado pela pergunta. De fato, essa pergunta ela vai concluir o raciocínio que eu vinha trazendo para a Procuradoria da Fazenda Nacional. Essas regras, no início, seriam regras CFC e depois passam a não ser mais regras CFC. Eles mudam justamente a estratégia retórica e mudam quais artigos das convenções se relacionam com esse determinado tema. Enquanto, de outro lado, os contribuintes permanecem alegando que, sendo uma regra CFC, ela seria incompatível com o artigo 7º dos tratados. Eu vejo a argumentação da Procuradoria da Fazenda como muito interessante. Entretanto, de fato eu vejo como sendo uma regra de transparência fiscal, teríamos aí outros problemas. Teríamos realmente o problema da aplicação do artigo 7 E teríamos um segundo problema, que esse de fato não foi analisado nem nos casos julgados pelo CAF, nem no caso julgado pelo Supremo Tribunal Federal. Que é: será que as regras que obrigam distribuição de lucro ou impedem distribuição de lucro podem ser opostas contra as regras CFC? Ou seja, se um país diz que tem de ter reserva de capital de 20%, se o estatuto da empresa prevê que existe uma regra que 20% do lucro deve ser reinvestido, esse lucro ou esse dividendo pode ser considerado como fictamente distribuído? Aparentemente não. Mas isso precisa de fato ser estudado pelos nossos julgadores. Para finalizar, como último tema específico da tributação internacional brasileira e muito novo, temos as chamadas regras de subcapitalização. E o que são regras de subcapitalização, regras de thin capitalization? Essas regras de subcapitalização são regras que impedem o endividamento excessivo de uma empresa. Então, se antes falávamos, por exemplo, nos preços de transferência, de uma ideia de impedir a alocação artificial de lucros, e falávamos, no caso mais específico dos juros, impedir justamente a manipulação da taxa, da, da taxa de juros entre empresas do mesmo grupo para aumentar ou diminuir os lucros em uma determinada empresa, aqui falamos de um conjunto de regras que são diferentes. Eles impedem o endividamento excessivo dessas empresas. e essas regras nascem com um caso, que é o clássico caso Colgate, que foi julgado pelo CAF, então ele é chamado dessa forma. E aí houve um endividamento excessivo de uma empresa que fez a aquisição da Colgate aqui no Brasil, e essa empresa, enfim, ela não tinha patrimônio líquido para sustentar os débitos que ela estava criando. Então, se ela tem um patrimônio com muito débito, ela vai pagar muitos juros e isso vai abater o imposto de renda a ser pago no Brasil. Então, para evitar essa situação, foram criadas essas regras de subcapitalização, estabelecendo um, um, balizas do que se chama da relação debt-equity ou seja, débitos versus equity, que numa tradução. Mais ou menos correta, seria o patrimônio líquido. Então, essa relação débito-patrimônio líquido não pode superar um determinado volume sob pena de esses juros serem indedutíveis. Então, não se trata aqui somente de aplicação de regras impedindo é, uma taxa de juros maior ou menor, como seria no caso dos preços de transferência. Mas fala-se em uma limitação da, do endividamento geral de uma empresa. Por isso que elas são aplicadas de maneira conjunta, essas duas regras. Então essas regras, digamos assim, elas fecham esse arco dramático que começa lá atrás com aquelas regras de simplesmente é, aumento de retenção na fonte, passam. Por essa abertura semântica, essa abertura das regras do direito tributário para os elementos de conexão, continuam com os preços de transferência, com as regras das chamadas coligadas e controladas no exterior, e finalizam aqui com essas regras de subcapitalização. Tudo isso paralelamente, obviamente, às regras sobre paraíso, países fiscais, paraísos fiscais ou países com tributação favorecida. Então. Chegamos aqui ao fim desse curso sobre fundamentos da tributação internacional, onde vimos as várias facetas internacionais do direito tributário e conseguimos tentar pelo menos chegar à superfície dos problemas que envolvem isso, que representam, como dito no início da primeira aula, o futuro do direito tributário. Então só posso aqui concluir essa aula agradecendo a toda a equipe da TV Justiça agradecendo ao Supremo Tribunal Federal por esse grande serviço público prestado através do programa Saber Direito e agradecendo a vocês pela audiência. Tem dúvida sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, é só acessar o www.tvjustiça.jus.br.